Bem, agora vamos fazer uma fogueira que é a pirâmide invertida. O objetivo desta fogueira é quando nós queremos fazer, por exemplo, uma refeição em que vamos necessitar de muitas brasas. Então o que é que fazemos? Criamos várias camadas com madeira grossa e depois vamos fazer a fogueira aqui em cima. E depois as brasas vão descendo e vão queimando de cima para baixo. Ou seja, do momento em que eu faço a fogueira e isto fica bem aceso, eu posso ir preparar a minha refeição e não tenho que me preocupar com a fogueira e no final vou ter aqui um monte de brasas. Vamos agora fazer a nossa refeição, que vai ser peixe assado. Para isso vamos amanhar o peixe, portanto é colocar a faca aqui no ânus do peixe e cortar até cá acima. Portanto, agora é remover as entranhas. Pegar aqui no cantil. Portanto, o peixe já está limpo por dentro e agora então vou abri-lo todo até aqui à cauda para depois colocar no meu espeto ao longo da espinha. E assim ele já vai estar aberto. Agora é só pôr sal e depois vamos colocar no espeto, que é o passo seguinte que eu vou explicar. Bem, vamos agora preparar o espeto para colocar o nosso peixe. Portanto, que eu peguei, cortei uma pequena vara que a separei a meio e vou colocar o peixe aqui. Okay? Agora vou apertar aqui em cima e vou amarrar para que ele fique preso e que não fuja. Então, o que é que eu faço? Pegar aqui um bocado de paracorde, vou tirar as linhas, uma linha interior e vou então prendê-lo bem. Agora que ele já aqui está preso, eu vou querer que ele fique aberto. Portanto, vou colocar este espeto aqui a meio. E assim ele vai se manter aberto quando o colocar na fogueira.
Outra parte da nossa refeição, vamos também fazer um frango assado. Vamos começar por arranjá-lo. Primeira coisa, tem que se retirar a cabeça. E, neste caso, retirar também a ponta das patas, porque ainda cá está. Então, há duas formas de preparar o frango para levar para a fogueira. Uma delas, que é a que não vamos fazer hoje, é recheá-lo. Portanto, coloca-se o recheio dentro do frango, utiliza-se um espeto daqui até à outra ponta e depois fecha-se as pernas desta maneira e coloca-se um espeto para segurar o recheio. Esta, como eu disse, não é a forma que vamos fazer hoje. A forma como nós vamos fazer hoje é abrir o frango totalmente ao meio. Então, para abrir o frango ao meio para ir para a fogueira, temos que fazer um corte aqui ao longo desta linha, começando na ponta do peito até aqui à frente, e no final temos que partir as costelas para abrir o frango. Tal como para o peixe, no caso do frango, está aqui um pauzinho que nós rachamos até meio. Prendemos aqui, como o frango é mais pesado, prendemos aqui com uma corda para que o pau não continue a rachar. E então o processo é muito parecido ao do peixe. Vamos pôr o frango aqui, vamos pôr o espeto ao longo do frango e no final usamos outra vez uns bocadinhos de paracorda para prender aqui a ponta. Ok. E agora, também à semelhança do que fizemos para o peixe, colocamos um espeto a passar por trás do frango. Aqui neste caso, um a atravessar os dois peitos e agora um a apanhar as pernas, da mesma forma que fizemos para o peixe. E assim ele está pronto para ir para a fogueira. Tal como fizemos para o peixe, vamos agora pôr sal no frango. De um e do outro lado. Aqui tem que se esfregar um bocadinho mais para que o sal fique agarrado. E agora vamos pôr o frango na fogueira. Temos aqui já esta estrutura pronta, já está aqui o peixe a assar e vamos agora pôr também o frango.